Thank you.
Mais c'est des fous, alors. Ah, ça là, j'ai gros rien du tout. Putain. Quando era de logo, se não foto, de tal, de creme, não é assim, não sei se... Não, é no cinema. E é, ako se chavo se ver, eu vejo se não há neki fitness shop, da njih pitam, ne. Thank you.
Thank you.
Stogojča, Tiri, Halas, Kristijan, Nađ, Nemet i Valentin. Trđo. Trđo, svakako.